Mais de 14 milhões de pessoas sofrem hoje com transtornos mentais no Brasil. Os números são do Ministério da Saúde, que lançou uma campanha para combater a depressão, principalmente entre os jovens. Segundo o Ministério da Saúde, entre 2011 e 2018 foram 113 mil tentativas de suicídio. E os jovens de 15 a 29 anos são 45% do total. Esse é o público da campanha de valorização da vida e combate à depressão que começa a ser divulgada nesta quarta-feira. Preste atenção aos sintomas. Se eles aparecerem, procure ajuda. 7,6% dos brasileiros com 18 anos ou mais. Receberam um diagnóstico de depressão. A doença cresceu mais de 18% nos últimos 10 anos em todo o mundo. Saúde mental deve ser o principal agravo que vai levar as pessoas às unidades de saúde é, nos próximas décadas. Jean tem 44 anos e, desde os 11, sentir tristeza e uma vontade de se isolar. No ano passado, ele quis tirar a própria vida. Ele foi acolhido nesse centro psicossocial e diagnosticado com uma doença que tem cura: a depressão. Esse acompanhamento tem me ajudado, é, tem me ajudado a não desistir. É, então é por isso que hoje eu estou, a cada dia estou lutando, passo a passo. A pessoa começa a ver o mundo cinza, sem, sem graça, começa a não ter sonhos, nem planejamento. Então, imagina uma vida sem sonhos. A gente está estimulando muito o CAPS a fazer terapia de grupo, fazer roda de conversa, fazer fazer mais, sair de dentro do CAPS para a comunidade.